Galerinha, tudo bom com vocês? Com nós tá bom, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E hoje nós estamos indo ali na casa da Joelma pra fazer um conteúdo aqui, pra postar pra vocês, porque a gente vai fazer uma viagem agora, sabe? E aí a gente tem que ter uns conteúdos aqui gravados já pra poder tá postando no decorrer dessa viagem que a gente vai fazer. Só que aí, nessa mesma da hora que a gente tá indo pra lá, tá vindo um toró de água. Já começou a se molhar já. Já começou a se molhar. E nós paramos aqui pra poder guardar as coisas, que tem coisas que não pode se molhar. Será que esse carro vai jogar água em nós? Vai, né? Aí nós estamos aqui guardando algumas coisas que não pode molhar, que não é a prova d'água, né? Pra gente continuar a viagem, porque olha aqui o tempo. Olha isso. Pra cá, tá lindo. Limpíssimo. Mas pra onde nós vai? Mas pra onde que nós vamos, tá cinza. E ó, ela tá chegando aí. Então, bora, né? Bora, e é longe daqui lá, vai dar uns 80 quilômetros ainda a foto. Então, vamos parar ali na P5, comer um salgado? Bora, vou botar a mochila aqui, que aí não molha as roupas. Tá bom, então. Ô, oh, carro bonito. Então nós vamos botar a mochila aqui e nós vamos parar ali na P5. É, mesmo se molhar, nós continua com a mochila aqui dentro, que aí... A roupa não molha, nada mole, entendeu? É, então bora, bora. Vamos parar aqui na P5 aqui. Parar na P5 aqui. Ver se a chuva dá uma parada. Meu papel? Meu papel aí. Tá, mano? Aham. Bom, galera. Nosso parazão é diferenciado. Agora aí nós pegou chuva aqui, uma água até umas horas. E agora nós tá debaixo de um sol que tá dando agonia de ficar aqui, ó. Um sol de uns 40 graus pra lá. Aí nós resolvemos parar aqui nessa ponte aqui. Nós tá indo pra Joelma, igual a Kessa falou. Resolvemos parar aqui pra ver se nós pegamos uma isca. Por que que nós vamos tentar pegar uma isca? Porque se nós pegar uma isca, nós vamos parar em outra ponte acolá, que é o rio. Esqueci o nome do rio, mas é o rio lá que nós pescou as piranhas. Aí se a gente pegar uma isca aqui, nós para lá e tenta pegar umas piranhonas. E o ruim é que nós não tá com isca. A única isca que nós tem é uns pedacinhos de carne aqui, ó. Carne de porco ainda. Carne de porco ainda. Mas a gente vai dar uma tentada. Rio Manguari. Rio Manguari. Isso mesmo. E aí, nós, se nós pegar umas isca aqui, nós para lá e vê se nós pegamos uns peixes. Tá bom? Que essa tá parecendo uma pivetinha aí, mas na verdade é por causa do sol, né, mano? Sol tá quente, esqueci o boné. Pois é, que coisa doida, né? Não tem o quê? Não tem nem meia hora, galera. Nós tava debaixo de chuva. Tem, deve ter umas meia hora. E agora... A chuva já tá bem mais longe. Pô, tá torrando aqui, ó. E o solzão tá torrando. E eu tô sem boné. Tá torrando. Queimando tudo. Até agora ninguém quis nada aqui, ó. Nem beliscou, né? Nada, não tô nem vendo peixe. Se não der certo, vamos embora. É, vamos perder muito tempo aqui, não. Tá. A ponte de ferro. Quem já viu ponte de ferro aí na sua vida? Onde é que elas é? Difícil de pescar, ó. Ela não tá pegando isca e nós tiramos só uma carne de porco. E agora aqui? A chuva? Chovendo de novo. Galera, tá chovendo de novo. Já tá perto da casa da dona Joelma e o seu Edilson. Estamos perto. É, mas olha a chuva, mostra aí, mano. Olha aqui. Rodeando nós, ó. A chuva vai cair. Pelo que eu tô vendo, não vai dar pescaria hoje. Esse vídeo a gente vai ter que continuar ele amanhã. Na pescaria amanhã de manhã. É. Se não amanhecer chovendo. Pelo que eu tô percebendo, vai ter que ser desse modelo, entendeu? Aham. Uhum. Ó o vento vindo, chuva. Acaba que quando chove desse jeito, fica ruim pra pegar peixe. Não pega. Sei lá o que acontece, não pega.
Aí, não sei agora. Então é isso aí, ó. A gente já tá quase chegando. Acompanha o vídeo aí pra vocês verem o que, que vai acontecer. Se a gente vai ainda pescar hoje ainda, ou se a gente realmente vai pra casa dela e se esconder da chuva, porque tá vindo um dilúvio. Olha pra lá. Olha lá, já não dá pra ver as árvores. Então vou guardar aqui a bolsa agora e... Vamos embora. Vamos embora, porque tá vindo um dilúvio. Bora. Olha lá, limpo pra lá, chuva pra cá e nós vamos pra cá. Então bora. Então, galerinha, já é o outro dia. Como vocês viram aí, não deu pesca ontem, né? Choveu bastante. E aí a gente dormiu lá na casa da Joelma. Pra hoje, na parte da manhã, a gente vim aqui no rio. Quem aí lembra da pescada que a gente fez? A gente fez com a Joelma, seu Edilson, filho da Joelma. Eu e o Deba numa canoa. E aí hoje veio só o seu Edilson, teve eu aqui pescar, sabe? Aí a gente trouxe duas varas, uma alinhada pro seu Edilson, que ele gosta de alinhada. Hã? Pé frio é o seu Edilson? Oh, meu Deus. E aí a gente vai ali tentar pegar um peixinho. A gente pegou umas três iscas, eu peguei duas piabas, o Deva pegou um yu. Estamos trazendo também carne e minhoca. Fala assim, ó. Ele não pega o peixe e o companheiro dele também não pega, não. Ixi. Então pra frio que ele é. Então pra frio. Ixi, tá complicado, hein? Então, galerinha, eu espero que dê certo a pescada de hoje. Hoje a Joelma não tá aqui pra bater na nossa mão pra dar sorte. Então, eu espero que o seu Edilson não seja tão pé frio que nem ele tá falando. Mas vai dar certo, né? Bora ver. Então acompanha aí. Aí, galera, a parte mais complicada de vir aqui é a lameira. Que tem pra poder chegar lá no rio. Olha aqui. É, da outra vez tava com água. Agora. Agora tá só a lama. E uns pedacinhos de água. Passar por onde? Ui, eu vou cair. Certeza. Segura. Dessa vez, se você cair, eu que vou filmar. Cuidado, amor. Tá. Que foi? O pau tá mole. Foi. Esse aqui é missão... quase impossível. Se cair... Pior que tu tá descalço, né? Tô descalço. Pra entrar um espinho, é daqui pra ali. Mas não vai entrar, não. Se Deus quiser. O que que a gente não faz com a pesca, hein, amor? Pois é. Ei, aí depois as pessoas... fica não sei o que, mas aí ó, que a gente faz tudo para poder fazer vídeo para vocês, ó. Vem nos lugares doidos, mais difícil de chegar, para poder gerar conteúdo pro YouTube. Não é reclamando, só dizendo.
Então bora. Agora, tomara que hoje dê peixe. Vai dar certo. Bora. Aí, gente, ó. Como é que tá o rio. Desceu já bastante. Que ele tava, né, passando pra lá. Então já desceu bastante. Aí, se eu disse, tá aqui já tirando a água aqui da canoa. Que é essa aqui, vocês lembram da canoa, né? E aí a gente vai pra lá, assim, ó. Pra pescar, beleza? Tá cuidando de mim. Lavando o meu pezinho. Vai. Bora. Aí você vai tirando a água, tá? Tá. Uhum. Beleza. Então vamos. Por um aí, já tô no jeito. Bora, bora. Uhum. Aí, galera, já estamos aqui. Só o luxo. Tomara que saia peixe. Tomara. Oh. Piranha, né? Sim. Aí, galera, adivinha quem começou os trabalhos? Piranha. O frito veio. Ui. Aí, ó. Ó o seu também. Um mandizinho. Peguei a primeira piranha. Fica beliscando, beliscando. Eu, rapaz. Ora. Vem logo. Vem logo. Aqui, ó, pra ela. Então, primeira. Bora pro próximo. Bora pro próximo. Beliscando, seu disso. Pegou? Pegou. Filma ele aí. Acho que pegou não, é a cabeça. Será? Tá pesado ali não? Tá pesando? Será que é a cabeça? É. É, seu Edilson. Pode largar de mão. Gente do céu. Calma, agora o senhor pega. É, acho que ninguém quer mais isso não. Pegou. Calma. Peguei. Espera aqui, seu Edilson. Eita, mas que... Calma. Daqui. Não. Ah. Não, mas tinha um peixe aí. Tinha. Tomou a telinha. Rapaz. Rapaz, tá difícil, hein, seu Dilson? Vamos pegar esse peixe. Vou largar, hein. Vou largar. Pode. Não, mas tinha um peixe, amor. Tinha? É porque aí o gancho veio junto. Tá bom. Opa, e tem vergonha bonito. Isso vai pra aí, ó. Ele tá no sol. Pera aí, tá beliscando de novo. Não tá bom. Quando você tá. É fácil você. Pegou. Sabe. Agora peguei, né? Agora peguei. Dá, vou pra onde eu ó. O que, que é? Ó. Nossa, o tamanho da piranha. Pega aí. Que melhor, cuidado. Ó, devinho, bota ela pra dentro, senão vai escapar o frito. Falei que eu não tava mentindo. Mas todo mundo acreditou, é você, ué. Ó, oh, rapaz. Piranhona grande. Piranhona bruta. Agora tá pega, pode ser. Se lascou. Se lascou. Tomazão. Parabéns, hein. Bate aqui. Aí, agora valeu, né, seu Dilson? É, valeu, né? Não tem que usar o gancho agora, não. Agora valeu. Ei, puxa o outro, hein? Tentar pegar mais. Aqui tá bom, né? Mudou de ponto. É. Só tirar o seu Edilson do sol ali. Isso. Então vou. Foi. Ela só corre pra debaixo, hein? Uhum. Piranhona. Peguei a linha do seu Edilson. Vai cortar a linha. Gostou? Não. Mais uma piranha. Que é o poço das piranhas. Que é o poço. Mais uma piranha. Ui. Só o filé. Bora pro próximo, né? Bora. E agora eu tô criando aqueles dois anchoianos. Que não é meu. Mas eu tô tentando criar isso. Esse aqui não é não. Hã? Folga ali não.
É piranha grande, mano. Uhum. É. Piranhona grande. Segura, moleque. Ihu! Essa daí vai. Vem pro papai, piranhona, véia. Ai. É pi... Eita, Jack, vai pegar minha linha. Ai. Olha o tamanho, seu Edilson. Cuidado, não pega na linha que rebenta. Cuidado pra não pegar o dedo também. Jack. Isso. Sai mais não, seu Edilson. O tamanho. Ih, saiu. Aí, soltou. Mete o remo na cabeça dela. Eita, o tamanho desse, gente. Eu tava com uma piabinha, o Devo usou um e eu usei a outra. Foi na piaba? Foi na piaba. É, nós tem que pegar mais piaba. Então, acabou. Aqui tá ruim. Só era duas. Aí, ó, ó o tamanho que veio. Essa daí é boa. Aí, seu Edilson. Tamanho? É. É só essa daí, só dá o frio. Só. Do jeito que tá aqui, essas quatro piranhas aqui, ó, que nós pegou, ó, olha aí. Já. Tá... Para, menina. Já tá o frito garantido. Já. Muito bem. Mais tarde tem um frito, hein? A minha boca salivou. Só de imaginar. Então, pescaria de hoje garantida, com sucesso. Já estamos aqui, né, quase indo embora. Que daqui um pouco a gente vai almoçar e vai voltar para casa, porque a gente tem que ajeitar as coisas da pescaria. O próximo vídeo aí provavelmente vai ser o nosso vlog ajeitando as coisas para nossa viagem. Para quem não sabe, nós vamos fazer uma viagem agora para o Rio Araguaia em Bandeirantes. É o primeiro acampamento do ano. Então vai vir muita coisa boa aí. Peguei. Ah, escapuliu. Peguei. Não, escapuliu. Mãe. Olha. O que, que o Deva pegou? Aí, galera. Peguei um peixe diferente. Mandizinho. Aí, seu Dio. Só se queria um peixe de couro. Fazer caldo aí. Já tá aí, ó, seu peixe, ó. Nossa, menos 5 desse aí, nós vamos fazer um caldo. É. Então. Ó, meu bó. Tira aí, gente. Do descolo? Uhum. Ó. Porra. Escapou de novo? Uh-uh. Eita, agora sim, hein? Outra piranha. Ah, é pequena. Achei que era grande. Mais um! Mais um! Aí, mais uma. Parabéns. Vim de botar logo pra dentro. Eu ia soltar ela mesmo. Não. Mentira, eu ia soltar ela na gordura. Na gordura. Vamos atrás dela de novo. Eu vou pegar uma maior. Piranha grande, né? É. Olha lá, ó. Eita. Escapuliu. Escapuliu. Bem aqui, ó. Caramba. Levou só isso. Onde ela mordeu aqui? Ela tava mordida, era aqui? Não sei. Será é grande? Eu vi ela. É com a piaba. Caramba. Essa era grande, seu Edilson. Era de umas maiorzinhas, ó. Era mesmo. Ainda fedeu aí, ó. Uhum. Ó, amor, ó. Peguei. Ui. Enrola. Uhum, calma. Ixi, levou pra gaiada. Vem aqui lá embaixo. Vai dando. Peraí, deixa eu ver se ela força pra quebrar a ponta da vara, né? É, não. Tá na gaiada, já soltou, acho também. Enganchou, foi? Aham, uhum. A gaiada tá bem aqui, ó. Nossa, porra, meu Deus do céu. Cuidado, meu Deus. Meu Deus do céu. Perigo das águas. É, galera, agora... Bora chegar ali na casa do seu Edilson, da dona Joelma. Que hora que é agora? Já é 12h20. Passar uma boia lá e depois nós vamos embora pra casa. Mais tarde. Uhum. Ai. Foi só boa, até pirulitinho. Que... Pirulitinho tá lá em casa. Não saiu peixe de couro não, mas saiu umas piranhonas brotas. Boa. Boa também, né? Boa pra fritar. Exatamente. Aí seu Edilson já tá no jeito ali.
Esse remo aí, você estava dentro da canoa? Não, esse aqui estava aqui lá, vou deixar ele lá. E esse aqui? Esse aí estava, mas pode deixar ele aqui. Não, vai que enche o rio. É? Aí leva. Dentro da canoa é mais seguro? É, dentro da canoa é mais seguro. Então a gente vai fritar agora. Bom, galera, é isso aí. Esse vídeo não vai ter frito. Esse vídeo não teve frito. Porque nós chegou lá na casa da Joelma, ela já tinha feito o almoço, já tava tudo preparado lá, só esperando nós. Aí o que a gente fez? A gente pegou uma piranha, trouxe pra nós e deixou as outras três lá. Ficou lá na casa deles lá. Isso. Aí a nossa ela vai fazer aqui, hoje, né, mais tarde aí. Que é um vídeo que a gente tá fazendo de vlog aqui pra vocês, né? É, então é isso aí, nós apareceu aqui só pra finalizar esse vídeo aqui, ó. Isso. Espero que tenham gostado aí, vocês viram a dificuldade que foi pra chegar lá no rio, né? Chuva, depois ainda teve aquela lama lá. Pescaria é doido. É complicado, mas deu certo, né? Graças a Deus. Então é isso aí, meu povo. Até o próximo vídeo. Valeu, tamo ajeitando aqui a casa aqui pra nós fazer uma viagem. Acompanha o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Fui.